Bom dia, Brasil. Bom dia a todos os amantes da Marcha Picada. Ara Cibele Fraga fazendo a entrega desta bela putra, a nata do rap, que está indo para o meu amigo Jota Carmo, em Juiz de Fora, no estado de Minas Gerais. Aqui pelo frete, o Sedex do Carvalho, Josa Transporte. Ara Cibele Fraga, semeando a marcha picada para todo o Brasil. Agradece a Jota Carmo pela preferência e confiança em nosso trabalho. É show, papai!